Devido à forte demanda pelo aço, sob o reflexo da Segunda Guerra Mundial e a garantia do fornecimento do minério de ferro pela Estrada de Ferro Vitória-Minas, vindo dos grandes depósitos naturais de Itabira, em 1944, um grupo de empreendedores criou a Companhia Aços Especiais de Itabira, a CESITA. O local escolhido foi uma vasta planície à margem do rio Piracicaba. Até então, ocupado pela fazenda Dona Angelina, no distrito de Timóteo, pertencente ao município de Antônio Dias. Madeira e água em abundância eram as condições ideais para a instalação da nova siderúrgica financiada pelo Banco do Brasil. Para receber os equipamentos importados vindo dos portos de Vitória e escoar sua produção futura, foi construída a Ponte Mauá, ligando o imenso canteiro de obras à ferrovia. Para garantir a autossuficiência de carvão vegetal, diversas carvoarias no Médio Rio Doce foram instaladas pela CESITA para fornecer a matéria-prima para seus alto-fornos. Uma usina hidrelétrica própria, construída em Sacarvalho, também garantiria a autossuficiência de energia elétrica. Inicia-se então a construção da usina. Em 7 de dezembro de 1948, com a emancipação de Coronel Fabriciano, a CESITA passa a pertencer a este município, cuja sede era do outro lado do rio. Em 1949, a CESITA celebra a primeira corrida de guza do Alto Forno número 1.
sua produção inicial, contou com milhares de trabalhadores vindos de várias partes do país que alojaram-se nos diversos núcleos residenciais nos arredores da usina, que utilizavam os serviços sociais da empresa. Em 1951, a aciaria entra em operação, iniciando a fabricação de aços comuns e especiais, e em 1955, chapas de aço elétrico. No ano de 1965, a aciaria realiza a primeira corrida de aço inoxidável em barras de lingotes para uso em forjarias. Atendendo a vários setores industriais, agrícolas e doméstico, a Acesita desempenha papel relevante no desenvolvimento da região. Ligados por uma balsa, em 1952, a Acesita construiu uma ponte que se tornou a mais importante travessia entre os dois núcleos urbanos. Em 1958, uma nova siderúrgica inicia-se no vizinho distrito de Ipatinga, a Usiminas. Em 1964, o distrito de Timóteo se emancipa e a sede do município torna-se o Centro-Sul e o conglomerado urbano formado nos arredores da usina, o Centro-Norte. Nesse período, a empresa abre seu escritório em Belo Horizonte. No ano de 1977, entra em operação o laminador de aço inoxidável para a produção de bobinas. Novas empresas se instalaram nos arredores da usina, prestando diversos serviços. A Acesita concretiza seu maior investimento, passando a produção integrada de aços planos inoxidáveis, sendo a única empresa da América Latina a produzir este item. Na mesma década, cria-se a Florestal Acesita. Em 1980, é laminada a primeira bobina de aço elétrico de grão orientado, em caráter experimental. Desenvolvendo outros aços especiais, a Acesita torna-se uma empresa estratégica para a indústria nacional. Em 1993, é criado o Centro de Educação Ambiental OICOS. E em 1994, é criada a Fundação Aperam Acesita, transformando a casa de hóspede na sede da instituição. Atualmente, com o nome Aperam Salt America, a siderúrgica fabrica o aço inoxidável, aço elétrico e carbono especial.